vendo que aqui tá uma parte fazendo sombra, outra fazendo sol, tá, gente? Mas é isso aqui, ó. Show de bola. Tá. Como é que ficou o tamanho aí dentro? A concretagem ficou muito bom. Deixa eu ver a trena. Deixa eu dar um pause aqui que eu vou pegar a trena aqui. Tá, pessoal. Ficou aqui de largura. Ficou com 12, certo? 12 de largura. Por 20. 20 e meio. 20 e meio. Então, ou seja, aqui acho que tem uma coluna pronta é 7 por 17, né? Então, muita tranquilidade, cabe uma coluna pronta aqui dentro. Beleza? E ela ficou um pouquinho mais larga, por quê, gente? Eu tenho feito isso aqui pra caixa de 9 e tudo mais, né? Ela ficou um pouquinho mais larga, né? Porque o bloco aí vai trabalhar de 12, né? Então tem que. O encaixe aqui tem que ficar pra 12. Por isso que ele ficou um pouquinho mais largo, tá? Ela aqui em si. Mas foi excelente. É isso aí, pessoal. Dá uma limpezinha na forma dele aqui. Tá? Então. Teste feito, né? Deixar essa água secar aqui. É isso aí, pessoal. Dê o like de vocês. Quem não for inscrito no canal, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Beleza? Pessoal do YouTube, seguinte. Vamos fazer o teste aqui dessas colunas. L e H, tá? Separei os blocos aqui. Pra gente fazer uma pré-montagem. Já tem aí no canal o vídeo do teste delas. Beleza? Então hoje eu vou fazer uma pré-montagem para vocês entenderem. Vou posicionar aqui o tripé e vamos ao teste. Quer dizer, a pré-montagem, né?